só podia sair com esse mundo. Como podia sentar com Maria e até já vi. Mas tu aquela podia ficar comigo. Yeah. E gosta mais que. E gosta mais. Mais. Mais, até que já está lá. Senta. Fica. Fica, senta lá. Mas eu vou cair, não. Não podemos. He's gonna walk the plank now.